Você já parou para pensar no som mais misterioso do oceano? No coração do abismo Challenger, o ponto mais profundo da Terra, cientistas capturaram um som enigmático em 1997, conhecido como Blow. Esse som era tão poderoso que conseguiu ser detectado a mais de 5.000 quilômetros de distância. Mas o que realmente o causou? Alguns acreditam que pode ser uma criatura colossal, desconhecida para nós, enquanto outros sugerem que são placas tectônicas se movendo em um balé silencioso. A verdade é que, até hoje, ninguém conseguiu desvendar esse mistério. O que você acha? Uma criatura marinha ou um fenômeno natural? Deixe sua opinião nos comentários.